está aqui. Primeira sorteada é Deuselina de Lira Palmeira. Segunda sorteada é a senhora Lila Leia Gonçalves dos Santos. Terceiro sorteado, sou Ingrid Brito Alves. É mulher, desculpa. Senhora Ingrid. Quinto sorteado, sou Antenor Robson Costa. Sexta sorteada, dona Ana Patrícia Fonseca. Oitava sorteada, dona Maria do Socorro Florentino, Coelho de Souza.
Décimo, nono sorteado, sou Vital Nogueira Neto. Generosidade aqui, dona Rita, vem mais dois ainda. Quatro. Joslene Dias da Silva. Agora, Alessandra de Araújo Teixeira. Senhora Maria Silva Martinazzo. Agora o último é o senhor Armando Sadal Rodrigues da Câmara. É o avô da Jacinta, né? Vamos agora, então, agradecendo a senhora dessa noite. Em seguida, será servido um coquetel para todos se conhecerem e conversarem os autógrafos para os livros. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, amém. A Maria, cheia de graça, o Senhor convosco, abençoa vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita vós entre as mulheres, bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Pequeno rei de Praga, tem de piedade de nós. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Beata Jacinta, rogai por nós. Beato Francisco, rogai por nós. Santa Joana d'Arc, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Obrigada.
Mas aí você fica imaginando, eu que tenho grua pra fazer a câmera aqui, dá pra brincar legal. Procurar dinheiro. Thank you.
Só descarrega rápido, né? Não é o meu aqui. Não sei, tem que fazer bem feito, né? Não é um cliente mais. O foco já é.